Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Ó Deus, verdade e força, que o mundo governais, na aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão, ao corpo da Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito, com vosso pelo pelos prados e campinas verdejantes, o Senhor me conduz a descansar. Aleluia. Pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha, restaura as minhas forças. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estás comigo com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo, e com óleo vós ungis minha cabeça, o meu cálice transborda. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
e campinas verdejantes. O Senhor me conduz a descansar. Apavorou-se e emudeceu quando Deus se levantou para julgar. Aleluia. Sois terrível realmente, Senhor Deus, e quem pode resistir à vossa ira? Lá do céu pronunciastes a sentença, e a terra apavorou-se e emudeceu. Deus se levantou para julgar.
libertar os oprimidos desta terra. Mesmo a revolta dos mortais vos dará glória, e os que sobraram do furor vos louvarão. Ao vosso Deus fazei promessas e as cumprir. Vós que o cercais, trazei ofertas ao terreno. Ele esmaga os reis da terra em seu orgulho e faz tremer os poderosos deste mundo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A terra apavorou-se e emudeceu quando Deus se levantou para julgar. Aleluia. O Espírito vem em socorro da nossa fraqueza, pois não sabemos o que pedir, nem como pedir. É o próprio Espírito que intercede em nosso favor com gemidos inefáveis. Que meu grito, ó Senhor, chegue até vós. Fazei-me sábio, como vós o prometestes. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.